E aí, bicho, mais uma vez sem luz aqui. Estavam falando na previsão de chuva para Juiz de Fora, de chuva forte para Juiz de Fora para hoje. Então era natural que aqui também fosse. É, choveu. Não vou dizer assim tão forte, não, porque já tivemos chuvas mais fortes, bem, bem mais fortes que as de hoje, sabe? Só que assim, agora tá uma chuva lá, mais ou menos, agora mais fraquinha e tal. A questão é a seguinte, deu 3 e pouca, acabou a luz. E a gente tá sem luz até agora, já são umas 6 horas agora. A gente tá sem luz, a sorte que eu tinha colocado garrafa d'água no congelador, então assim, ainda tá mais ou menos gelada, tá um calor do caramba. Tipo assim, eu tô colando de suor, sabe? Porque sem ventilador é impossível, né? É, a gente começa a passar mal, né? Sem ventilador, né? É assim, problemas dando para tomar água. Eu tinha que ir sem internet, né? Eu tinha que fazer várias coisas. Eu tinha que, na hora que acabou a luz, tava esperando uma resposta da minha mãe. Tinha acabado de chegar a resposta da minha mãe. Eu mandei mensagem para ela pra perguntar se ela tá em casa amanhã, porque eu não sei. Eu tô esperando um cliente também me mandar uma resposta para ver se eu vou ou não pra Juiz de Fora amanhã. Isso vai depender se vão dar folga para ele ou não. Acontece muito dele achar que vai ter folga e o pessoal explora ele pra caramba, sabe? E acaba, que é cuidador, né? Acaba que no dia da folga dele, ele acaba me falando: ah, patrão, o filho do patrão, né? O filho do cara que ele toma conta não veio, não sei o que, acaba não podendo marcar. Eu tô esperando ele confirmar se eu vou ou não amanhã pra Juiz de Fora. Só que é claro que se ele mandou mensagem desde as 3 e pouca, né? Não tem como eu receber a mensagem aqui, porque eu tô sem internet móvel. Para isso eu teria que ter internet para entrar no site do banco, no aplicativo do banco, para poder colocar crédito para poder ter internet. Estou sem internet, porque só tenho internet de casa, né? E que sem energia não tem também. Então, se ele estava numa área com internet, possivelmente sim, que Juiz de Fora não cai energia assim, ainda mais no centro, ainda mais se ele estiver no hospital, né? É, não cai igual cai aqui, né? Então, se ele nesse período mandou mensagem para mim, eu não recebi essa mensagem. Eu teria que, se eu tiver que encontrar com ele lá amanhã para fazer o trabalho, eu iria aproveitar para comprar os meus remédios, a vitamina B12, coisa toda, né? Aí aproveitaria para comprar e para já estar numa farmácia e já me aplicarem. Mas caso ele me dissesse: não, não vai dar, eu não vou pra Juiz de Fora só por causa disso, assim, entendeu? Tipo, gastar uma energia do caramba pra chegar lá em Juiz de Fora, mas essas muvucas de fim do ano, e eu passo muito mal assim no meio de muvuca, sabe? Só pra isso, sabe? Aí eu ia comprar, minha tia me deu um contato de uma drogaria que eu posso comprar direto com eles, e eles entregam amanhã, sábado. Eles entregam aqui no meu bairro sem cobrar a entrega, porque assim, é lá de fora essa drogaria. E aí, o que que eu tava pensando em fazer? Em dar o endereço da minha mãe, tipo, ela me dizendo assim que não ia sair amanhã, dava o endereço dela, né, para eles entregarem na casa dela. Para o caso de uma hora para outra esse meu cliente querer marcar, porque vai que vem entregar aqui e eu não tô aqui. Então minha mãe já me respondeu que ela vai estar em casa amanhã. Só que eu não tive como responder de novo para ela e nem entrar em contato com a tal drogaria para comprar, né, o meu remédio, porque estamos sem luz. Oi, gente, bom dia. Hoje é sábado, dia 9 de dezembro. Ontem eu nem publiquei vlog porque ficamos sem luz, né? Como eu mostrei, ficamos sem luz de 3h30 da tarde
até 5 para as 3 da manhã. Eu sei que voltou a luz 5 para as 3 da manhã, porque aí do nada ventilador ligou, luz da sala ligou. E aí eu acordei. Gente, foi uma noite péssima, um dia, uma tarde péssima, uma noite péssima. E o que acontece? A minha casa já é muito escura, né? E a chuva, né, escureceu também o tempo lá fora, então fica em casa assim, tudo escuro. Não adianta, eu, a vela não. Não dá para continuar a fazer minhas coisas à luz de vela, porque não dá, eu já não enxergo bem, né? Ainda mais no escuro, na penumbra. É, não dá para eu limpar a casa à luz de velas, ver que o negócio tá limpo, é continuar as coisas. Então, a única opção é deitar. E aí, é, eu tenho o meu cansaço, né, da falta da vitamina B12. Então, assim, acabei dormindo, mas dormindo mal. Um calor do caramba, né? Sem o ventilador ligado, que suava, que o corpo colava, a nuca, sabe? Ficava assim toda molhada. E os pernilongos me atacando, e eu toda hora me dando uns tapas, eu dormindo assim. Toda hora me dando uns tapas, e dormindo, acordando, levantando, vai, sabe? Faz um café e coisa e tal. Gente, foi assim, foi uma noite muito, muito, muito ruim. Eu acho inadmissível. Acho inadmissível esse negócio, sabe? De quantas vezes eu já gravei vlog aqui no escuro, mostrando que a gente tá sem luz, porque é muito frequente, bicho, muito frequente. E aí as pessoas falam, ah, é porque assim, eu morei 13 anos na Europa, e nesses 13 anos não houve um único dia, um único dia que tenha faltado a luz, sabe? Ontem começou, foi 20 para meio-dia, deu um pico de luz, sem nada, sem estar chovendo, sem nada, deu um pico de luz. Eu falei, caramba, mas aí foi rápido, tipo assim, em 1 minuto, 2 minutos, a luz voltou, mas já fiquei naquela coisa, ai meu Deus. E aí depois, quando começou a chuva mais forte, né, às 3 e pouca, aí pronto, acabou a luz também, né? E quando eu falo que lá fora, né, isso nunca aconteceu, as pessoas falam assim, nossa, mas você quer comparar Brasil com Europa? Claro que eu quero comparar. Era pra gente ter, inclusive, melhores condições, porque a gente tem recursos naturais, sabe? É, a gente tem recursos humanos, a gente tem tudo, cara, pra ser um país top. Só, a gente só não é um país top porque aqui a ganância é muito desenfreada. A maioria das pessoas, né, que são muito, muito ricas, elas são ricas à custa de explorar o pobre. Eles vivem disso, eles vivem da pobreza alheia, de empobrecer o outro, sabe? De não oferecer um bom serviço ao outro. Tipo, né, as companhias de energia, se elas não quisessem ter um lucro tão grande, se contratassem mais pessoal, se fizessem um trabalho, né, de manutenção e de prevenção, a gente não passava por essa merda de ficar tantas vezes sem energia. A gente fica assim sem energia porque eles não querem investir nisso. Porque investir nisso significa que eles vão ter que gastar um pouco mais. Ao gastar um pouco mais, o lucro deles seria reduzido e eles não querem isso. Então, assim, é muito mais fácil deixar o povo sem luz, deixar o povo sem água, deixar o povo. Sabe por que o povo vai? Ah, o povo se dá um jeito, sobrevive. Porque realmente o pobre é um sobrevivente, bicho. Há várias, às vezes, grupos, coaches, sabe? Pessoas que ensinam como você pensar como um empreendedor, blá, blá, blá. Quem sabe lidar com a vida na real, quem é o grande empreendedor diário é o povo, porque é aquela pessoa que tem condição, ela não saberia viver como nós, como a gente que é do povo, que tem que se virar mesmo na prática. Fazer fortunas é fácil quando você já é rico, quando você explora os outros, é fácil. Eu quero ver o difícil mesmo, você pegar uma enxada, bicho. É você lavar uma roupa à mão, é você esticar o seu orçamento assim, que é o máximo para você dar conta do mínimo, sabe? Então, aqui a questão é que a gente tem que. A gente nos falta o básico. Imagina se eu trabalhasse em home office
e precisasse da internet, tivesse, né, trabalhasse para uma empresa e tivesse que prestar serviços pela internet, eu estaria demitida por causa dessas faltas de luz. Eu não marquei cliente para ontem porque eu tinha visto essa previsão de chuva, que não é para minha cidade, fica assim a meia hora de Juiz de Fora, mas apareceu até no Jornal Nacional, falou forte chuva para Juiz de Fora, então como é muito perto, já falei assim, aqui vai dar ruim também. Então já tive esse prejuízo, né? Não marquei cliente para ontem, porque eu sabia que se acontecer, ia chover, ia acabar a luz. Aí imagina se acaba a luz com o cliente aqui dentro. Imagina que a pessoa talvez possa ficar presa para voltar para casa. Imagina que talvez, por causa dessa chuva, ela possa sofrer um acidente indo para casa. Eu tenho que pensar em todas essas coisas, em ter condição para atender a pessoa e tal. Então, assim, a gente. Como é que você sobrevive assim, bicho? Porque se te limita até no seu trabalho, sabe? Te limita na sua sobrevivência. É uma bosta, velho. É uma bosta. Aí ontem, então, não consegui. A minha tia me deu o contato de uma farmácia lá de Juiz de Fora, que eles entregam aqui na cidade no sábado, o remédio. Aí eu falei com ela, tô esperando esse meu cliente me dar a resposta, porque assim, se ele me desse a resposta, eu tivesse que ir Juiz de Fora hoje para atender ele, eu preferia ir pessoalmente, comprar pessoalmente, porque eu já tomava essa injeção na própria farmácia, entendeu? Só que ele acabou não me dando resposta. Só que pode ser que ele tenha folga a partir da hora do almoço e fale comigo assim, olha, vem para cá na hora do almoço. Aí, se eu comprasse online, né, podiam vir entregar aqui e eu não estar aqui por ter ido para lá. Não sei se eu falei isso ontem e se eu tô repetindo, mas aí que eu fiz, mandei mensagem para minha mãe para saber se ela tá em casa, né, hoje. Ela falou que vai estar, porque aí eu falei assim, então eu vou comprar e vou mandar entregar no endereço dela, porque caso eu tenha que sair, pelo menos não acontece esse desencontro, né? De eu sair e o remédio chegar e eu não estar tá em casa para receber. Aí ela respondeu que sim. Só que aí na hora que eu ia mandar então mensagem para a farmácia, né? Para a moça da farmácia, que a minha tia me deu contato para encomendar o medicamento. Aí acabou a luz. Aí eu mandei agora cedo, só que eu mandei, era 7 horas da manhã, são 7 e pouca agora. Não sei se lá eles respondem depois das 8 ou depois das 9, esperar me responder para fazer encomenda, ver se ainda dá tempo, né? Porque eles só entregam aqui no sábado, ver se ainda das coisas que eles têm que entregar aqui, talvez esteja preparado, né? Se tem ainda como me encaixar e de mandar para mim esse medicamento. Aí, em relação à falta da vitamina B12, eu queria explicar como que é exatamente assim o meu estado. É como se fosse um celular que tem 100% de bateria. Mas aí, dependendo do tipo de aplicativo que você usa, tem uns aplicativos que consomem mais essa bateria, fazendo com que essa bateria ela acabe mais rápido. É mais ou menos isso. Tipo, agora acordei com energia, quero fazer um montão de coisa, mas dependendo das coisas que eu vou fazendo ao longo do tempo, é como se a minha bateria riasse, como se a minha energia fosse sugada, sabe? Tipo assim, como se eu ficasse sem energia muito rápido. Acordo muito animada, quero fazer muita coisa, e aí de repente é como se eu por exemplo, eu reclamo muitas vezes, ah, tem que ir na rua. Isso é uma coisa que me gasta muita energia. Você pode me ver na rua andando, correndo, indo lá, indo cá, resolver as coisas. Quando eu volto em casa, para casa, estou esgotada, esgotada do simples fato de ter ido à rua. Aí, tipo, você pode me ver num horário em que eu tô mais agitada, que eu tô normal e tal, conseguindo fazer as coisas e tal, mas você não me vê nas outras horas em que eu tô pior que estragada. E é isso, sabe? Aí a mão já começa a ficar inchada, os pés, a sensação é de inchaço, como se fosse pé de grávida, sabe? Muita dor na sola dos pés, muita dor nas pernas, como se a veia tivesse meio arriada também, sabe? Tipo assim, não consigo esticar muito, como se o peso do corpo tivesse todo em cima, assim, sabe? Do joelho. E curioso, eu emagreci 2 quilos. Eu não sei como é que foi que eu emagreci esses 2 quilos, porque eu não tô fazendo dieta nem nada e tal.
E é isso, gente. Agora tem que esperar ver se eu consigo para encomendar isso, né? Só que se eu encomendar isso, eu só vou poder tomar essa injeção na segunda-feira. Mas eu tenho que daqui a pouco descer na minha mãe, que era para eu ter feito isso ontem, né? Mas estava chovendo e sem luz não deu para eu fazer, porque minha tia mandou para mim a vitamina D que eu preciso, porque ela tinha lá. Então hoje a vitamina D eu já começo a tomar hoje. E minha mãe tinha falado comigo assim: ah, vou guardar um almoço aqui para você na geladeira. Porque ela queria. Ela me ligou na hora do almoço, perguntando se eu queria almoço. Eu falei assim: mãe, não quero não, porque eu fiz ontem janta e sobrou, então eu vou comer no almoço essa janta. Só que ela fez a coisa que eu mais amo, que é couve. Eu fui comprar couve esses dias no mercado, não tinha couve. Eis uma das coisas, assim, de você morar num lugar pequeno. Coisa simples assim, você não encontra, cara. Como é que eu consigo ter uma alimentação saudável? Eu simplesmente não encontro o que eu preciso. É uma das coisas boas também para ter vitamina B12 é fígado. Mas aqui no meu bairro, que eu saiba, eu também não consigo encontrar fígado. Eu teria que pegar um ônibus, fazer uma viagem para ir comprar um fígado. É aquela coisa, não que eu queira comer carne, mas como o ovo vai me dar dor, vou ficar cheia de dor abdominal, a minha opção vai ter que ser, nem que seja de vez em adicionar um pouquinho de carne, nem que seja o fígado, né? Adicionar na minha alimentação pra ela estar aumentada, porque eu preciso de energia, eu preciso fazer muita coisa, então eu preciso de energia, né? Então tem que ir lá buscar na minha mãe essa comida. Ela falou que ela fez couve. Aí eu vou almoçar isso hoje. E é isso, vou ficar por aqui. Vou ver se esse meu cliente me manda mensagem hoje. Eu até duvido, sabe? Porque esse meu cliente é uma pessoa muito explorada. Ele é uma pessoa que tem alguns problemas mentais. Não são problemas mentais que impedem ele de ter uma vida normal. Mas você vê que ele tem leves problemas mentais, está sim fazendo tratamento e coisa e tal. Mas você nota pela fala arrastada, você nota pelo jeito dele se comportar, pelo jeito dele andar, você nota. E é uma pessoa que sofre muito preconceito por causa disso. É uma pessoa que é explorada por conta disso, né? Que ele, do trabalho dele, tipo, falam que vai dar folga no dia tal. E aí quando chega tal dia, aí não dão folga para ele, ele fica preso. A pessoa que vive acaba vivendo pro trabalho porque as pessoas exploram ele, porque sabe que ele nunca vai reclamar disso, sabe? É uma pessoa que interiorizou a inferioridade, que pensa assim: ah, isso é tudo que a vida tem para me dar, a vida só vai ser isso para mim. Ah, eu sou burro mesmo. Eu tento trabalhar muito com ele, assim, sabe? Autoestima, elevar ele. Eu falo: nossa, mas você não é, não, você não é isso. Você é inteligente, tal. Porque eu não tô sendo mentirosa, não. Ele realmente é. Só que é uma pessoa que não teve na estruturas em volta, uma pessoa que não tem família e tal. Não teve esse suporte em volta de pessoas para estimular. Só pessoas mesmo pra sugar ele. Eu tenho muita dó dele, assim. Dó no, não é no sentido pejorativo, não, sabe? No sentido de torcer que a vida da pessoa melhore, sabe? Então, assim, é uma das únicas pessoas, assim, que eu aceito falhar comigo, porque eu sei que ele falha comigo não é porque ele quer, é porque exploram ele. Eu vou ficar por aqui, porque eu vou ficar agora esperando essa resposta lá da farmácia pra poder, né, ver lá o negócio, fazer o pagamento e tal, fazer a encomenda. E aí depois disso eu vou lá na minha mãe buscar comida, buscar essa vitamina D para começar a tomar. Ficamos por aqui, a gente se encontra no próximo vlog, se Deus quiser. Beijinhos.